eu estou aqui hoje na Escola de Ensino Fundamental e Médio Deputado Manoel Rodrigues para acompanhar a abertura dos Jogos de Interclasse, que tem como tema Copa do Mundo. Então, nesse vlog, vocês vão acompanhar a entrada das bandeiras, a abertura, toda a animação das torcidas. E é isso, acompanha comigo!
DMR acaba de entrar também na Copa do Mundo DMR 2018, que são os Jogos Escolares. Obrigado a vocês que assistiram, que acompanharam. Eu que sempre faço vlogs abordando a dança, a arte, a cultura, hoje estou dando apoio ao esporte, que também muda vidas. E é isso que a gente acredita na nossa educação. Obrigado, se inscreve, compartilha, valeu! One life.